Pois é, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje o dia promete. Nós vamos fazer uma série de vídeos com uma Vic Mini no portal de entrada da cidade, no Morro do Ouro, fazer uma geral, uma vista aérea da parte central da cidade. E eu vou estar com o Júnior Fischer, que é um especialista da área. O cara manja demais da questão de artes visuais aí, né? Publicidade, então o cara me ensina demais, é um parceirão, tá? Então venham comigo e vocês vão curtir uma cidade que pertence à Mata Atlântica e um visual preservado. Você não vai ver modernidade, você vai ver preservação. Vem comigo. Aí outra coisa, gente, pedi mais uma vez para vocês: 78% das pessoas que assistem meus vídeos não são inscritos no canal. Você precisa se inscrever, você nos ajuda demais quando você está inscrito no canal. E mais um pedido, você tem que apertar no like lá no positivo, porque muitas pessoas assistem os vídeos e não apertam no like. E com essas duas coisas executadas, o YouTube promove o canal da gente, tá bom? Então eu peço lá do fundo do coração, dá essa força pra gente aí. E mais um pouquinho do My Day, nesses dias de férias. Está aqui no portal de entrada de Apiaí, que é o portal da Mata Atlântica, né, que é falado, e também o Rastro da Serpente, que começa, se não me falha a memória, em Capão Bonito e vai até Curitiba, que os motoqueiros fazem constantemente esse trajeto. São estradas estreitas, perigosas, mas muito exuberantes, a natureza é muito exuberante. E aqui a gente está num local que é aos pés do Morro do Ouro, onde existem estruturas da antiga fábrica de beneficiamento de ouro. Vou ler aqui que está meio apagado. Os primeiros aventureiros chegaram a essa região em busca de ouro de aluvial. O Morro do Ouro passou a ser vasculhado pelos mineradores por volta do ano de 1770 e a cidade se desenvolveu. A oeste desse morro torna-se Santo Antônio das Minas de Apiaí. Foi a partir de 1922 que uma empresa mineradora adquiriu a propriedade do Morro do Ouro para exploração. Posteriormente, em 1939, as minas e os imóveis foram arrendados a um grupo de japoneses para exploração do ouro de forma industrializada. Em 1942, a atividade foi encerrada por causa do início da Segunda Guerra Mundial. Um decreto de 28 de maio de 1998 transformou a antiga área de local de utilidade pública. Inicia-se aí a criação do Parque Natural Municipal Morro do Ouro. A galera vem aqui para poder passar um tempo com violão, cantando com a família. É essa região aqui maravilhosa. Frio, hoje tá frio. Não tá? Tanto quanto é. 12 graus aí. Vocês não estão com frio? A gente andou muito. Ah, tá. Então tá bom. E é uma boa opção de lazer pro pessoal vir aqui, passar esse tempo. Isso aqui é. O ar é 100% natural, né? Não tenho o que falar. Não é? Não tem poluição nenhuma.
Aí, galera, um voo que nós fizemos de drone hoje. Estou aqui com o Júnior Fischer, especialista da área, né, Júnior? E pôde mostrar para mim um pouquinho de como pilotar um drone para eu poder perder esse medo de perder o drone, né? Ô, Júnior, conta aí como é que foi a experiência com o Mavic Mini. Foi a primeira vez com o Mavic? É, a primeira vez. Eu já tive um Phantom 4 Pro. Eu tive também um Mavic, o Pro, e eu já fui no Paraguai e eu olhei só a primeira vez que eu piloto mesmo o Mavic Mini, um brinquedinho bem bacana. Da hora. Então a gente passou, fez alguns takes, só que pelo fato da bateria estar acabando, a gente retornou à base. Mas ficaram imagens lindas aí, mostrando um pouco de Apiaí, e depois eu vou comentar algumas coisas a respeito dessa cidade, que não é velha, é histórica. Muito legal. Tá bom, Júnior? Obrigadão. É isso aí, Hamilton. O Júnior vai estar com a gente em outros vlogs no My Day. Até mais. Isso aí. Pois é, gente. Foi um dia especial. Conforme eu tinha dito, a gente fez várias imagens da cidade aqui do portal, que é chamado Portal da Mata Atlântica, né? O pé do Morro do Ouro, um local que foi feito, foi tirado muito ouro na época de 1700 e pouco. Depois foi passado por japonês, uma história bonita de se contar e de se ouvir. E o artesanato da cidade, a gente voou de Mavic Mini, a gente só não fez mais voos porque estava com a bateria já acabando, a gente retornou à base, mas nesse tempo de férias, fiquem junto comigo, vocês vão apreciar, talvez vocês não conheçam a cidade de Apiaí, uma cidade, pode-se dizer, turística, com 249 anos já? 249 anos de existência, e onde existe a maior concentração de cavernas do mundo e a maior caverna, a maior abertura de boca de caverna do mundo. Vocês acreditam nisso? Lá na Casa de Pedra, no Petar. Então, venham comigo, a gente vai mostrar várias coisas relativas a tudo isso. Até lá!